Olá! Na edição desta terça-feira do TV Esportes você vai conferir: o Brasil vence Suíça e garante a vaga antecipada para as oitavas de final da Copa do Mundo do Qatar. Gaúchos conquistam duas medalhas no circuito europeu de para-snowboard. E ainda uma entrevista com Pedro Sampaio, bicampeão brasileiro de superbike. Bom dia, muito bem. Não foi um jogo fácil ontem no estádio 974, mas no final deu Brasil. Um belo gol de Casemiro aí garantiu a vitória sobre a Suíça, classificação antecipada para as oitavas de final da Copa do Mundo do Catar. Diante de uma Suíça bem postada na defesa, a seleção brasileira sentiu muito a ausência do lesionado Neymar. No primeiro tempo, a equipe foi lenta, sem criatividade e incapaz de criar chances de gol. Após o intervalo, com as entradas de Rodrigo e Bruno Guimarães, o time melhorou. Vinícius Júnior teve um gol anulado por impedimento na origem da jogada, até que veio o gol salvador aos 37 minutos do segundo tempo. Rodrigo achou uma brecha na defesa suíça e Casemiro não perdoou. O bonito chute do número 5 foi preciso, bem no cantinho de Zomer. Na próxima sexta-feira, a seleção brasileira volta a campo na Copa do Catar. Pega Camarões às quatro horas da tarde numa das partidas da última rodada do Grupo G. Com o lugar garantido nas oitavas de final, um empate chega para a Canarinho garantir o primeiro lugar da chave. Em Porto Alegre, milhares de torcedores assistiram o jogo no Paço Municipal e na Fan FanFest, montada perto do gasômetro na Orla do Guaíba. Bandeira nas costas, verde e amarelo no rosto. A capital gaúcha já entrou no clima e nas cores da Copa do Mundo. Muita gente parou para assistir a partida entre Brasil e Suíça. No Passo Municipal, as escadas viraram arquibancada. Mas a maior concentração de pessoas foi mesmo na fanfest da Orla do Guaíba, próxima ao gasômetro. Ela tem capacidade para 8 mil pessoas e acesso gratuito, mas controlado. E hoje tinha fila para acessar a arena do torcedor. Lá dentro, muita expectativa frustrada. Antes de sair o tão esperado gol da vitória. A estrutura conta com telão e palco para receber os shows durante os intervalos. Além, claro, de muita energia positiva para embalar o Brasil. Todos os jogos da seleção vão ser exibidos por lá. Então você pode se programar para o próximo e separar um acessório canarinho para reforçar a torcida rumo ao Hexa. Muito bem, a gente saindo agora então da, da Copa do Mundo do Catar, indo para. As pistas, moto velocidade, porque aqui no TV Esportes a gente está recebendo Pedro Sampaio, bicampeão da Superbike Brasil. Pedro, muito obrigado pela gentileza. De volta aqui o Rio Grande do Sul, já em Bento Gonçalves. Dá para dizer aí uma temporada 2022 perfeita, né? Coroada aí com o bicampeonato, um trabalho muito bem feito, né? Isso, desde já agradeço o convite de estar tá, tá aqui hoje. No é, final de semana a gente coroou, coroou o título, é, bicampeão do Superbike Brasil. Fui campeão ano passado, fui bicampeão esse ano. Então, não pode dizer que foi um ano perfeito. A gente errou, errou algumas vezes, a gente acertou outras, mas de modo geral, a gente não, não baixou a cabeça nunca, não paramos de trabalhar nunca. Isso aí foi importantíssimo para conquistar o título se é, tivemos tivemos fé do nosso potencial do que a gente podia atingir e trabalhamos em prol disso e, e então conseguimos a esse título inédito bicampeonato brasileiro bacana bom o, o, a questão em relação até mesmo à temporada né 2022 uh, claro objetivos alcançados o título tudo mais assim mas tu achas assim a, a própria a própria moto ela foi alcançando a, a melhoria técnica ao longo ao longo do campeonato o que, que a gente pode falar, até mesmo nesse sentido, assim, da, da, do próprio equipamento que estava contigo ali da moto? Então, é, foi meu primeiro ano com a CBR-1000 RRR Fireblade. É uma moto completamente nova no, no Brasil. E foi um pouco difícil me adaptar com o equipamento no início, mas depois da depois do, do uma certa parte do ano, a gente pegou um ritmo bom com ela. Me senti muito bem com a moto. A Ronda trabalhou muito, muito para que a gente conseguisse chegar, conseguisse esse título. Então eu agradeço muito a eles, agradeço muito aos mecânicos também que nunca mediram esforços para conquistar isso. Mas foi um desafiador, com certeza. Não foi, não foi nem um pouco fácil. Sim. Bom, e na cola o Ramiro Gondola, né? Isso. O argentino Ramiro Gondola, ele é recém-chegado no Campeonato Brasileiro. Foi campeão argentino no passado, descendo aí estava participando do, do campeonato conosco foi vice campeão exato foi um duelo duro é, nós dois a gente brigou praticamente o ano inteiro mas eu com regularidade consegui consegui abrir uma certa vantagem dele durante o ano tive algumas vitórias também o que isso aí ajudou mas o principal foi a foi a regularidade e o, e o esforço da minha equipe e enfim no final das contas deu tudo certo aí e estamos trazendo esse deixando esse título aqui em casa, aqui no Brasil. Opa, maravilha, show de bola. Bom, tu está agora em Bento Gonçalves, né? E, e essa, essa, vamos dizer assim, essa intertemporada, o que, que acontece agora? É um momento mais de descanso, mas também tem um momento de concentração para começar o ano 2023. O, como é que funciona agora nessa, nesse período aí? Então, geralmente em dezembro eu não ando de moto, é, eu faço bastante treino físico, gosto de passar mais tempo com a minha família, com a minha namorada, de aproveitar um pouco mais, porque é bem intenso durante o ano, as viagens, as corridas. Então, eu tento passar mais tempo com a minha família, mais treino físico, para daí em janeiro sim, voltar aos treinos de moto. E, e mas é uma fase que eu adoro andar de moto, mas também tem também um descanso, às vezes é bom espairar um pouco e, e aproveitar a família maravilha bom justamente aí né janeiro começa né, esse período então tem esse período de treino físico como tu disseste, em janeiro começa essa preparação aí para a temporada para o ano 2023 o que que a gente pode esperar mesmo até para 2023 aí a competição se participa mesmo mesmo segue no mesmo time aí para para a superbike Brasil como é que a gente pode esperar aí para 2023 como é que está essa expectativa até mesmo para 2023 como é que está preparado para então, o futuro ainda é bem certo. Eu não tenho nada decidido ainda. É, a gente já tentando, já tive algumas conversas, mas nada, nada decidido. Mas depende do que reservar o futuro. É, eu vou estar pronto. Então, é continuar treinando, continuar fazendo o meu melhor, me divertindo junto com a minha moto, me divertindo nos meus treinos. Que o que nós está guardado. Acredito muito nisso. Nesse caso é por temporada? É isso mesmo? É por ano, né? o, o A questão de contrato e tudo mais, é isso? Isso, é sempre uma temporada. Na, lá no exterior é normal fechar às vezes duas, três Exato. temporadas junto, mas aqui no Brasil sempre sempre se fecha para uma única temporada. Maravilha, para 2023 então essa expectativa aí. Bom, o que a gente falando é né, justamente aí, é, o, o, são, é, um, é um momento, claro, de descanso, momento de, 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 de concentração, mas dá para se dizer assim que Bento Gonçalves sempre esteve muito forte né, na questão de, de moto velocidade, né, a tua vida também esteve muito conectada com a moto velocidade. Né, a gente já falou um pouquinho sobre isso, mas sempre é bom a gente recordar sobre esse teu trabalho. É né, um trabalho que veio aos pouquinhos e que está sendo corado com esse bicampeonato, né, Pedro? Isso, o turma sempre teve muitos pilotos bons de nível brasileiro. É, tem o Robson Portalupe, que é um grande exemplo, que já andou muito bem, o Marcelo Santin também, já já pilotou a nível brasileiro. Então nossa região já é muito rica nesse no esporte. E eu comecei a andar de moto com 5 anos, motocross ainda, fui campeão gaúcho pela primeira vez com 9 anos na Moto Velocidade. Então já estou há bastante tempo aí no meio, bastante tempo me dedicando no esporte e esse título brasileiro na principal categoria é assim é a cereja do bolo É para isso que eu, que eu trabalhei tanto esses anos, para isso que, que eu faço o que eu faço e é, é muito muito gratificante mesmo poder poder trazer esse resultado maravilha. Pedro Sampaio aí, bicampeão uh, da Superbike Brasil. Eu quero agradecer muito a tua gentileza. Parabéns mais uma vez aí, trazendo sempre, trazendo essa conquista aqui para o Rio Grande do Sul, para o Brasil, mas para o Rio Grande do Sul e né, para Beto Gonçalves com certeza também, é o orgulho da cidade aí. Muito obrigado e esperamos aí 2023 Sim. mais vezes aí Pedro Sampaio na frente aí nessas disputas moto-velocidade, tá bom? Um grande abraço, obrigado por tudo. Um grande abraço, eu que agradeço. Valeu, valeu. Maravilha. Bom, nesse final de semana em Uruguaiana, o grupo G entrou em quadra para definir a classificação da, para as semifinais da série Ouro uh, Feminino de Futsal. Celemaster de Uruguaiana e Legendárias de Rio Pardo confirmaram a vantagem e se classificaram. No confronto entre as equipes em um jogo disputado, a Celemaster abriu o placar com Luciandre. A equipe das legendárias buscou o empate com Franciele no segundo tempo. Marina deu a vitória às uruguaianenses, faltando três minutos para o final da partida. Os dois times se enfrentam nos dias 10 e 11 de dezembro em São Cepé. E no próximo final de semana serão definidas as outras duas vagas do Grupo H nas semifinais. Maravilha. Bom, a gente vai seguir nas quadras, mas agora pela Liga Nacional. De basquete, porque teve rodada e foi uma rodada de derrotas para União Corinthians e Caxias. Após perder para o São Paulo na última sexta, o Corinthians de Santa Cruz voltou a sofrer nova derrota. Desta vez foi para o Paulistano, pelo placar de 78 a 72. Pela equipe santa-cruzense, a Guerra e Enzo foram cestinhas, com 15 pontos cada um. Vitão dos visitantes foi o cestinha da partida, com 16. Foi a sétima derrota dos corintianos no NBB. O time está em 16 na tabela, com uma única vitória em oito confrontos. Na próxima quinta, o adversário será o Franca, atual campeão da Liga, 8 da noite, no interior paulista. Já o Caxias do Sul basquete venceu o paulistano na última sexta na Serra Gaúcha. O jogo foi equilibrado do início ao fim e foi decidido após o estouro do cronômetro, numa bola de três do argentino Stefano Pierrotti. Placar final 66 a 63. Caxias volta à quadra na quinta, fora de casa contra o Rio Claro. É, eu falei que o Caxias perdeu, mas o Caxias na verdade venceu aí o paulistano. Muito bem. Bom, vamos continuar aí falando de gaúchos, né? Porque teve um gaúcho fez bonito lá fora. O gaúcho venceu a etapa holandesa da Copa Europeia de Para Snowboard. Campeão brasileiro da categoria Upper Limb para atletas com deficiência nos membros superiores, no final de outubro em Gramado, José Lima ficou em primeiro também em Landgraf. Etapa holandesa da Copa Europeia de Para Snowboard, sábado passado. Para faturar suas duas medalhas douradas, o canoense superou Johannes Bessel em provas de bank Slalom. Na primeira, Lima zerou o percurso em 45 segundos e 95 contra 47 e 42 do alemão. Na segunda, ele desceu a pista de gelo em 44 segundos e 59, 20 centésimos à frente de Bessel, também pela classe U. L. Vanessa Molon ficou em terceiro lugar na disputa do Bank and Slalom, com tempo de 2 minutos 34 segundos e 84, atrás da vencedora Peg Martin, dos Estados Unidos, e da vice Gabriela Baticufez, da Romênia. Foi a primeira prova internacional da Gaúcha de Terra de Areia. Muito bem, primeira aí de muitas aí, esperamos. A gente volta amanhã com mais TV Esportes, a partir do meio-dia, aqui pela TV. Muito obrigado pela companhia e até lá. Tchau, tchau.